Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, iremos falar sobre um dos principais motivos da Ucrânia insistir tanto em querer comprar os blindados 6x6 Guarani para o transporte de tropas, que são fabricados aqui no Brasil, cerca de 450 viaturas, que foram negadas, é claro, e que isso reflete em sua invasão a Kursk, na Rússia, recentemente. Afinal, esse seria o plano? Eu peço que assista esse vídeo até o final para você entender sobre esses acontecimentos e uma possível e boa análise. Eu também peço que deixe a curtida nesse vídeo para que a plataforma YouTube entregue esse vídeo para outros inscritos. E caso não for inscrito ainda, seja bem-vindo, se inscreva e ative o sino das notificações. Desde o início da invasão russa em fevereiro de 2022, que a Ucrânia tem procurado reforçar suas capacidades militares e logísticas para resistir e contra-atacar a então poderosa Rússia. Uma das principais estratégias discutidas pelos líderes militares ucranianos foi a aplicação do conceito de cavalaria mecanizada, amplamente utilizado e desenvolvido pelo Exército Brasileiro, que é claro, foi utilizado para invadir Kursk, segundo algumas fontes que eu vou deixar o link aqui na descrição. Com base nesse conceito, a Ucrânia manifestou interesse na compra dos blindados 6x6 Guarani do Brasil, que se adequava perfeitamente na ofensiva em larga escala contra as forças russas. O conceito de cavalaria mecanizada do Exército Brasileiro, como eu falei no vídeo de ontem, foi desenvolvido nos anos 70 e se consolidou como uma das principais doutrinas militares do Brasil. Essa tática envolve o uso de viaturas blindadas de rodas para operações rápidas e com alta mobilidade e capacidade de penetração em território inimigo, usando a surpresa e o poder de fogo para garantir o sucesso das operações. A cavalaria mecanizada é projetada para ser ágil e flexível, ideal para ataques rápidos e exploração do terreno inimigo, criando uma vantagem estratégica em cenários de combate. No ano anterior, a Ucrânia formalizou um pedido ao governo brasileiro para a compra de até 450 viaturas blindadas 6x6 Guarani, mas, dessa vez, a versão ambulância. Embora o pedido fosse oficialmente para veículos de evacuação médica, a escolha dessas viaturas não foi casual. A versão ambulância do Guarani, como os modelos de combate, mantém a mesma mobilidade, proteção balística e robustez, características essenciais para operações militares complexas. Isso sugere que, embora os veículos fossem destinados para o transporte de feridos, poderia também ser perfeitamente rápido e adaptados para apoiar a ofensiva militar em uma grande escala. A Ucrânia identificou os blindados Guarani como uma ferramenta valiosa para aplicar a doutrina de cavalaria mecanizada, ideal para sua necessidade de realizar ataques rápidos e penetrantes contra as forças russas. O uso desses veículos blindados permitiria que a Ucrânia mobilizasse suas tropas com rapidez e eficiência, explorando brechas para as defesas russas e avançando profundamente no território inimigo. No ano de 2022, o Brasil vetou a solicitação da Ucrânia para a compra das versões de transporte de tropas 6x6 Guarani. Naquele momento, o governo brasileiro decidiu manter uma postura de neutralidade em relação ao conflito, negando a exportação das viaturas que poderiam ser usadas diretamente em operações militares. Esse veto foi visto como uma forma de evitar o envolvimento direto em um conflito de duas nações e preservar a política externa brasileira de não intervenção. Mesmo com a nova solicitação para a versão ambulância em 2023, já sobre a gestão do presidente Lula, há preocupações de que esses veículos, apesar de serem destinados oficialmente para fins humanitários, poderiam serem utilizados em operações militares devido à sua capacidade técnica. O Guarani, mesmo na versão ambulância, oferece uma combinação de velocidade, proteção e versatilidade que seria extremamente útil em um cenário de combate, particularmente em uma ofensiva em larga escala contra um adversário bem armado como, por exemplo, a Rússia invadindo a região de Kursk. Se aprovada, a compra dos 6x6 Guarani pela Ucrânia representaria um significativo fortalecimento de sua capacidade ofensiva. Esses veículos permitiriam que as forças ucranianas adotassem uma postura mais agressiva, utilizando táticas e cavalaria mecanizada para desestabilizar e enfraquecer as posições russas. A mobilidade e a capacidade de manobras proporcionadas pelos Guarani poderiam transformar a dinâmica do conflito, permitindo avanços rápidos e a ocupação de territórios estratégicos dentro da Rússia. A aquisição dos Guarani seria também bem impactante e simbólico e estratégico,
demonstrando a capacidade da Ucrânia de modernizar e adaptar suas forças armadas utilizando tecnologia estrangeira. Além disso, o uso bem-sucedido dos Guaranis em combate poderia aumentar o prestígio da indústria de defesa brasileira, posicionando o Brasil como fornecedor relevante de equipamentos militares em cenários de alta intensidade. A tentativa da Ucrânia em adquirir os blindados 6x6 Guarani, mesmo na versão ambulância, reflete a importância do conceito de cavalaria mecanizada para suas operações militares através da operação de blindados para o transporte de tropas com tecnologia avançada e, é claro, poder de fogo incrível. O Brasil, ao considerar essa solicitação, poderia ponderar cuidadosamente as implicações de sua decisão, tanto do ponto de vista humanitário quanto estratégico. O fortalecimento e o fornecimento desses blindados para a Ucrânia poderia alterar significativamente o curso daquele conflito, colocando à prova a neutralidade brasileira e, potencialmente, redefinindo o seu papel no cenário mundial. Qual a sua opinião? Já deixe os seus comentários aqui embaixo, que é muito importante. Você acredita que esses blindados Guarani que a Ucrânia queria comprar do Brasil, na versão ambulância, seria utilizados apenas para o transporte de feridos? Deixe os seus comentários aqui embaixo. Ou você acredita que isso era apenas um pano de fundo para realmente utilizar esses blindados para invadir a Rússia? Deixe os seus comentários aqui embaixo, que é muito importante. E se gostou desse vídeo, deixe o seu like. Caso não for inscrito ainda, seja bem-vindo, se inscreva e ative o sino das notificações. E até o próximo vídeo.